Até maio de 2016, mais de 25 mil baianos procuraram um médico com suspeita de chikungunya. Desde que o vírus foi identificado no Brasil, em 2014, 3 mortes foram registradas. Segundo o Ministério da Saúde, o Nordeste é a região mais afetada. A melhor solução está no combate aos mosquitos transmissores da doença, o Aedes aegypti ou Aedes albopictus. São eles que transmitem o vírus aos humanos. Fui dormir de boa, aí no domingo quando eu acordo, nem consegui levantar direito, né? Os ossos doíam pra caramba, a minha clavícula era uma dor insuportável. Às vezes parecia que eu tava sentindo os ossinhos assim, quebrando. Aí meu marido me levou no hospital e fui, relatei assim os sintomas que eu estava tendo. O médico passou a medicação para isso, umas injeções. E quando eu comecei a perceber, eu estava assim, com a pele toda apocada, o cabelo começou a cair, e febre alta, e dores insuportáveis. No outro dia, minha filha menor, e no outro dia já foi o meu marido. E aí nós vimos que na casa vizinha, né, estava tendo um foco, né, em uma cisterna. E evito tomar chuva, nada que eu veja que vá me prejudicar em termos de saúde, eu faço. Então, o cuidado, ele é assim, essencial. Nós passamos por isso, até hoje eu ainda estou colhendo os frutos dessa chikungunya. E eu espero que as pessoas comecem a tomar mais cuidado, porque não é só você, tem os seus vizinhos, né? Então, nós somos responsáveis também pelo outro. Aí eu comecei a sentir fortes dores nas pernas, nos braços, na cabeça, nos olhos e em várias partes do corpo. Fiquei com o corpo muito ruim, sem vontade de comer nem beber nada. Em alguns pacientes, os sintomas ocorrem de forma prolongada. Eu tive a chikungunya no final do ano passado, né? A vizinhança toda estava sentindo alguns sintomas e para mim eu passei desapercebida por não estar sentindo nada. Eu percebi as manchas no corpo e o olho avermelhado, como se eu tivesse com uma conjuntivite bem forte incomodando. Eu sentia as articulações como se estivessem fazendo um barulho. Inclusive, eu vou falar uma coisa para vocês que eu percebi, pessoas mais idosas, pessoas que são mais sensíveis, ou seja, mais frágeis, elas vieram a óbito após ter a chikungunya, a virose. Quer dizer, elas tinham problemas, né? Estavam mais frágeis e logo em seguida, questão de 3, 4, 6 meses, elas vieram a óbito. A doença é transmitida através do mosquito, que ele é o agente transmissor, né? O Aedes aegypti, que é o mais comum. O mosquito não nasce com o vírus. Ele consegue, através da picada, tá levando esse vírus de um local para outro, de uma pessoa para outra. A ocorrência de casos na comunidade precisa ser comunicada imediatamente para as autoridades de saúde pública. É preciso uma parceria entre entes públicos, instituições de ensino e a comunidade para que seja combatido não só o mosquito, mas também que sejam minimizados os impactos causados, né, e os danos causados por essas doenças. O que fazer? Como evitar que esse mosquito chegue até você? Estamos em uma residência onde vamos mostrar os possíveis focos. Redobrar a atenção com pneus, garrafas e vasos expostos à chuva. Cuidados essenciais. Manter a caixa d'água fechada e ficar atento aos vasos de plantas. O Brasil agora recebeu um prêmio há pouco tempo da Organização Mundial de Saúde por conta de estar desenvolvendo estudos voltados para o combate a essas doenças. E isso tem que continuar, né? É uma luta que é uma luta de todo mundo.